bom mesmo é aqui, ó. Tu conhece? Aqui a gente chama de jurubeba. Olha o pezinho aqui dele, ó. Ó. Isso aqui, meu amigo, é um santo remédio. Pense num negócio, é uma praga. Aqui na roça é uma praga. Mas é um santo remédio. Sabe para quê? Isso aqui é bom? Para tu que tem puxeira, tosse do gato e até mesmo a febre do rato. Tu pode pegar isso aqui, ó, comer crua, ou pode pegar tudo, espremer dentro de uma vasilha com alho, um pouco de mel e fazer um xarope. Meu amigo, isso aqui é tiro e queda para tosse seca. Não é brincadeira não. Não tem coisa melhor para tosse seca, resfriado de vários tipos, né? Problemas asmáticos. Desculpa se eu estou falando errado. Pesquisa no Google para você ver. Jurubeba, benefício da semente de jurubeba. Olha aí, ó. Você vê se eu estou mentindo. É tiro e queda, rapaz. Não tem coisa melhor. Agora eu vou dizer para tu uma coisa. Não é muito saboroso não, viu? Eu falei que é bom. Mas você sabe diferenciar o bom do saboroso? Porque nem tudo que é bom é saboroso. E nem tudo que é saboroso é bom. Não é verdade? Então, faz um teste. Isso aqui é jurubeba, parecido com jiló, mas é mais amargo que a tua avó. Se tu tá pensando em comer porque tá achando que é gostoso, meu amigo, nem se empolga, porque isso aqui é mais amargo que a tua sogra. Vou mostrar para você o tanto de pé que tem aqui, ó. Ó o tamanho. Ó, parece uma praga. Parece que nunca mais acaba. É jurubeba até umas horas. Se tu achar, guarde na tua casa, porque é o melhor remédio que tem para tosse seca, sinusite, tosse do gato, febre do rato, o de acha 4. É só tu pegar, comer ou fazer um chá, viu? Pesquise no Google que eu te falei, jurubeba, vê se eu tô mentindo. E deixa um comentário aí, como você chama na tua cidade.